Vem com a mão lá em cima, não deixa isso se perder, daquele jeitão. Boa noite, na cara da Júlia. Tá de pau, aí. Bebi algo lá muito saludo. Esse eu tô ouvindo, levanta. Vem com a mão lá em cima. Tô vendo você sem a mão lá em cima, hein? Vem com a mão lá em cima. Levanta a mão aí, Marcão, cara. Vou aí, mano. Falando. Uou! Uou! Aê! Aê! Batalha da Zil, tá barulhando tudo flow e conteúdo pra desenvolver. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Flow e conteúdo pra desenvolver, rima no peito pra engatilhar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vem! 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 Eu não te conheço, mas ataque eu faço do freestyle. Vou mostrar como eu chego rimando pra representar aqui na Sagacidade. Sabe agora que eu vou te bater. Entendendo esse MC, somente arrumou para mim com a batalha. E cê pode zoar, eu dou. Se pra atacar, eu ataco. Porque eu faço minha rima, eu faço freestyle de fato. Mas aí eu vou te bater, no beat já tô encaixando. Só pra não perder o costume, nem a garota tá tendo de MC branco. Tá lindo, meu amor, já tá mim. Faço freestyle que é bom, faço rima que é da hora do início ao fim. Cê sabe, mano, que eu chego pesado agora, né, mano? Você nunca tem proposta, não tem resposta. E hoje cê me conhece e vai ser da pior forma. Ela te atacou, você vai deixar. E aí? O que que há? Ela te atacou, você vai deixar. Satisfação, rapaziada, tamo junto. Minha mãe me arrumou, você sabe que essa é minha levada. E a você que não se arrumou, vem na batalha e não arruma nada. Sem maldade, tá ligado? Esse aqui que é o ataque. Tô tentando ouvir o beat que tá sem ninguém, te mato no parque. Sem maldade, sabe que esse é o free. Você falou que é terror, de quem é branco e quem é MC. Só que você tá um pouco perdida. Sem maldade, pra mim você é loto. Aqui não, mano, não tem branco nem preto na minha frente, só tem hip hop. Sem maldade, te mato no ataque. Porque eu te ganho com cor, eu te ganho com mic, com punchline, cê tá ligado? Te mato, né, mano? Cê sabe que esse é o ataque. Realmente cê não me conhece, mas esse é o início do freestyle. Daquele jeitão e já vamos na votação. Mas antes disso, vamos fazer barulho pra essa batalha! Não perdeu o costume, não é mesmo? E vamos então na votação, por ordem de quem começou. Barulho pra quem gostou das rimas de DH! Ok, ok, captei. Diferentemente do toalho posterior. Barulho pra quem gostou das rimas de Meio parecido, já vamos na mão. Mão lá em cima pra quem gostou das rimas de DH. DH, vamos contar. Eu conto aqui então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ah tá, 27, 28, 29, 30. 30, é isso mesmo. Ok, ok, vamos lá, pode baixar a mão agora. Diferentemente do toalho posterior, levanta a mão, por gentileza, quem gostou das rimas de Al. Quem gostou das rimas de Al, pode levantar a mão. Vou contar, mantém, por favor. E família, logo mais o Lounge do Igão. 30 pra DH, 18 pra UOL. Então, 1-0 pra DH, mas nada tá perdido. E manda avisar, e tudo que vai, volta! Manda o Zariba, então. Vem com a mão lá em cima geral, puxa aí. Isso é batalha da Zil, o que chegou e vai da cena. Tudo que vai voltar, se ela não voltar, eu vou dar grade chinerai. Tudo que vai voltar, menos o meu pai. Não briguem, se matem. Não briguem, se matem. 3, 2, 1, demorou, cê sabe que eu mato.
te mostrar como que é um real MC. Cê é medo não, cê sabe que eu sou direto. Cê é medo de MC branco, mas não de MC completo. No Mubepe de Mato, sabe que eu te ataco. Tô fazendo a diferença, tipo o de Mato. Sabe que cê tenta, só que não vai pro quarto. Por isso que agora, mano, eu te ataco, tipo o de Mato. Cê sabe agora que é vitória. Volta no tempo, tenta mudar sua trajetória. Porque eu ouvi, sai, se repete, sabe o seu banco. Por isso que eu te mato aqui no tranco. Nem no tranco pega, cê sabe que a dialoga. Aí é isso mesmo, meu freestyle hoje tá uma droga. Tia, tia, o seu freestyle tá uma droga. Não tem problema, volta pra casa, treina e renova. Só que agora você perde, você te fudeu. Seu freestyle tá uma bosta, engraçado, cê percebeu? Nem precisava dizer, a plateia já percebeu. Eu faço a rima da hora, eu não errei. Cê sabe, já sou sensei, não aguenta desse fuzei. É claro que eu não chamo pro quarto porque eu não te convidei. Sinceramente, nem pegou a linha do raciocínio. Agora cê perde nesse improviso. Por isso é rima pra debater. Falou que eu não arrumo nada no primeiro round. Quem não arrumou nada foi você. Hadouken! Sukuken! Yuri! Vamos lá, vamos pra votação. Pra votação. Foi o álcool que começou agora, né? Tá bom de ref, hein, bicho? Barulho pra quem gostou da rima de Al! Gostou aquela palminha marota, tá ligado? Na humildade. Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de DH! Pega, passando pra próxima, mas aí, família, vamos fazer muito barulho pro Al!